vivo. Ao vivo, boa noite, Gustavo. Parabéns, meu querido. Parabéns por essa concessionária fantástica que a nossa região Baixada Santista está sendo presenteada. Uma pessoa com tanta credibilidade, com tanta idoneidade como você no mercado. Um empresário visionário trazendo a Acta Peugeot aqui para Santos. Uma marca mundialmente consagrada, num mercado super exigente. A gente tem que atender com toda a excelência do mundo. Bacana, né? E outra, essa grata surpresa aqui, o 5008. É um carro que não existe no Brasil ainda, é um carro lançamento mundial. Uhum. Acabou de ser revelado no Salão de Genebra. E é uma exclusividade que a gente trouxe para o nosso lançamento. E a gente percebe o prestígio que você tem na nossa região, o carinho que as pessoas têm por você. Tantas pessoas e muitos conhecidos aqui estão hoje presenciando aqui. E é claro, te prestigiando. E eu estou sabendo que, inclusive, vamos ter a entrega de um carro aqui hoje. Com direito a 50 rosas, que é 50 anos de idade da esposa do cliente. Caramba, que coisa bacana. E assim, você tem uma estrutura fantástica. Que bom que você teve essa visão e montou num lugar que foi cobiçado por muitos empresários aqui em Santos. Isso aí. Parabéns. Vocês estão aqui em Santos, passa pra gente o endereço para as pessoas possam vir conhecer a Acta. Aqui é São Francisco, número 62, para Peugeot, e na Campos Salles, 126, para aqui. Ó. É só vir para cá e fazer um bom negócio. Agora. E realizar um sonho. Sonho. Parabéns, que Deus continue te abençoando. Obrigado. Pelo sucesso sempre, Gustavo. Obrigado. Um abraço, obrigado, querido. Vem para cá na Acta Peugeot.